Grandes Espiões. Museu de História Natural, 8 e 1 da noite. Diga que tem uma criança perdida de novo, justo na hora de ir embora. Os dinossauros devem estar falando comigo de novo. Operação Dinomite. No dia seguinte, na casa da família Clark... Oh, as segundas são horríveis. Lembre-se, Karen, eles podem ser seus filhos, mas você ainda é chefe. Bom dia! Hora de levantar e ir para a escola sem desculpas. Vamos levantando. Hã? Alguma coisa me diz que esse vai ser um longo dia. Nossa, que surpresa agradável. Todos de pé e prontos para a escola? Eu tô, mãe. A escola é demais. Eu não quero perder um minuto chegando atrasado. Hã? Hã? Não é febre. Me ligue se começar a se sentir tonto ou fraco hoje na escola, ouviu, querido? Tenha um bom dia, crianças. Legal, hein? A gente tá bem na fita por chegar na hora na escola, mesmo hoje sendo dia de excursão pro museu. Eu tô muito afim de ver o novo esqueleto de dinossauro. Répteis pré-históricos são demais, né? Errado! Demais é ficar sem aula o dia inteiro, seu nerd! Não dá bola pra eles, Ned. Eu acho que o museu pré-histórico é muito interessante. Talvez. Eu acho. Cadê minha mochila? Querida, eu mal posso esperar para esse bebê chegar. É como se eu estivesse nas nuvens. Ela vai ser muito importante para a família Cole. Tenho certeza de que todos vão adorá-la, querido. Ah, fala sério, eu vou ter uma irmãzinha, não acredito! Então, não é a notícia mais incrível que vocês ouviram em toda a história das notícias incríveis? É, se você quiser ficar atolado em fraldas sujas nos próximos 3 anos. E se você quiser gastar as noites da sua adolescência cuidando de neném em casa. Olha, eu acho que o bom disso é que eu não vou mais ser o caçula. Isso significa que o papai e a mamãe vão dar toda a atenção pro bebê ao invés de você. Meninos, não se trata de nós. É uma coisinha fofinha, gostosinha, um amorzinho de bebezinho. E pelo que eu ouvi, pode ser uma menininha. E que finalmente vai começar a empatar as coisas por aqui. Opa! Chega de falar de bebês, eu tenho muitos dinossauros pra ver. Atenção, turma, como acompanhante de vocês, quero que todos fiquem com o grupo. Hoje vamos visitar todo o Museu Natural de forma ordenada. Portanto, não andem por aí sozinhos. Tá legal, eu não tenho a tarde toda pra ouvir sobre fósseis e mofo. Oh, grande coisa. Olha como são lerdos comendo. Por isso não existem mais. Aposto que todos morreram de fome. Não foi exatamente por isso que os dinossauros foram extintos, mas eu concordo com você. Eles eram muito lerdos. Maravilha! Isso sim é legal! Diz que isso não faz parte da exposição, Mark. Com certeza, nós vamos precisar de ajuda. Pessoal, temos uma emergência na exposição de dinossauros. Venham pra cá depressa. Aguenta aí, a gente já tá indo. Tá legal, eu corrijo. Você não é um lagarto lerdo, você é um carnívoro ágil e malvado. Eu tenho que pensar como eu posso distrair essa coisa. Cara, eu não sou seu almoço. Ai, calminha aí, Rex. Aguenta aí, Mike. E agora?
Agora acaba a festa pra você. Valeu, pessoal. Essa foi por pouco. Beleza, isso foi bizarro. O que acha que fez esse dinossauro voltar à vida? Alguma coisa me diz que isso aqui tem a ver com essa confusão. Parece que isso não faz parte da exposição. Vamos mandar pro Jerry. Oi, Jerry. Tivemos um probleminha no museu com um tiranossauro muito brigão. Não me digam. Isso é meu! Vou mandar para os técnicos analisarem e verem se tem alguma função sinistra. Não deixem o Sr. Pipette esperando. Vou mandar os agentes da UPE para limpar a bagunça. Peraí, Jerry. Como você sabe sobre o Sr. Pipette? Cyber batidos 11 horas e 35 minutos. Há uma coisa que eu não percebo. Por que é que alguém faria ressuscitar um dinossauro? Boa pergunta. Não há nada como falar sobre o assunto a beber um batido super gélido. Au! Até o cérebro gela! Esta gente não brinca quando diz que é super gélido. Tenho andado a pensar, rapazes. Que tal Ana para o nome do bebê? Na verdade, também tenho pensado nesse suposto bebê. Onde é que os pais o vão pôr? A casa já está cheia. Aposto que vão transformar o meu quarto num quarto de bebê e mandar-me para o quarto da confusão perto de vocês. Por que a gente não se conecta nos celulares do papai e da mamãe para descobrir o que realmente está acontecendo? Tony, ouvir conversa dos outros é muito feio. Eu tô ouvindo, eles estão falando agora. Ah, deixa eu ouvir. Querido, eu estava pensando, devíamos contar para as crianças da surpresa agora ou acho que devemos esperar? Olha, a gente não devia esperar muito. O bebê vai estar aqui em breve, vai ser uma grande adaptação para eles. Eu só espero que gostem dela. Eu não acredito. Mais uma Clark da família para complicar ainda mais as coisas. Olá, espiões. Espero que sua visita ao museu tenha sido muito educativa. Sim, eu aprendi a não insultar dinossauros de 3 toneladas. Temos relatos de perturbações da população desta remota região da América do Sul. Eu quero que investiguem e me informem. Perturbações podem ter sido causadas por fenômenos naturais? Infelizmente, a transmissão local foi perdida antes que pudessem me explicar. Lee, por favor, faça a escolha. Deixa eu ver, que tal as luvas de fusão, as bolas de leite de endurecimento rápido, o ioiô tirolesa e também... Ei, o que é isso? O pato inflável de borracha. Peraí, isso é uma brincadeira, não é? De modo algum, brincadeiras à parte, esse equipamento pode um dia salvar suas vidas. Agora vão pro jato. Missão 712. Estamos a chegar ao local que o Jerry nos indicou e onde estão a ocorrer os distúrbios. Mas não há nada lá embaixo a não ser floresta. Que distúrbios é que podem ocorrer? Ei, recebi uma mensagem da mãe. Estejam em casa às 19 horas. Temos uma novidade importante para todos. Ai, estou tão ansiosa pela chegada da minha irmãzinha. Mantenha isso estável. Eu já te disse que quando você pilota, eu fico enjoada. Não foi culpa dele. Tem algum problema subterrâneo acontecendo lá. Ai! A gente vai se esborrachar! E parece que só temos 3 segundos para achar uma solução! Isso é tudo que temos! Vale a pena tentar! O Jerry estava certo mesmo! Esse pato acabou salvando nossas vidas! Vamos levar esse pato para a Terra e verificar o vulcão! Beleza, capitão! Eles conseguiram! Estão no lago do vulcão! Essa é a nossa família espiã, a melhor! Então, onde a gente vai procurar se a gente nem sabe o que a gente está procurando? Eu acho que a gente vai saber quando encontrar. Ei, quem pôs essa cratera aqui? Eu acho que isso não é uma cratera, Tony. Eu acho que é uma pegada. Mas o que seria capaz de fazer uma coisa dessas?
Eu não sei por que estamos entrando mais no vulcão se devíamos estar saindo. Eu só quero ter certeza de que não tem conexão entre os tremores e o vulcão. Ai, o que foi isso? Megan, olha só isso! Você já não viu aqueles aparelhinhos em algum lugar? Eles são idênticos aos que a gente viu no museu. Escuta, isso é muito bizarro. O que esse cara selvagem, maluco e pré-histórico está fazendo aqui com esses ossos? Na minha opinião, ele está explodindo as cavernas. Quem você? O que querer? Estamos aqui para investigar essas explosões que estão afetando a floresta inteira. Espera, conhecendo você do museu, você ia machucar meu T-Rex. Ah, fala sério. Por que tá falando desse jeito? Acha que vamos acreditar que você é um homem das cavernas? Qual é, cara? Tá comendo sushi no almoço. Ah, tá bom. Digamos que eu não nasci numa caverna, mas como estudante de paleontologia, eu respeito todos os seres pré-históricos. Homens, dinossauros ou qualquer outro. E eu costumo defender a causa deles. Para defender a causa deles, você não tá fazendo eles destruírem cidades modernas? Meus dinossauros destruirão todas as cidades, uma por uma! Começando pela sua cidade, o mundo vai ser pré-histórico de novo! Dinossauros espalhados por toda a parte! O quê? Tá maluco? Que tipo de mundo vai ser quando minha irmãzinha estiver crescendo? Você nunca vai saber! Você. Cara, é demais um homem das cavernas. Tony, ele tá fingindo. Obrigado, rapaz. Foi por pouco. Não há problema, mano. Vamos prender este tipo para chegarmos a casa a horas. Não podemos ficar atrasados. Nem pensar. Eles não são lindos? Já vejo os dinossauros como professores, bombeiros. Talvez até mandemos um para a lua. Adeus, crianças. Parece que vocês vão ter o mesmo destino dos primeiros dinossauros. É muito alto para saltar e não podemos dar a volta. Boa! Aquele homem das cavernas falso e idiota ativou este vulcão verdadeiro! Vamos! Depressa! Ia! Não vamos ficar aqui para descobrir o que está por trás da parede número 1. Ai! Boa, aspirante gênio! Dá-me uma coisa dessas! Boa, Tony. Este é o nosso bilhete de saída. Mas como é que vamos conseguir escalar isto? Rápido, galera! A gente tem que sair logo desse vulcão! Vamos depressa! A lava está nos nossos pés, literalmente! Falta mais um pouco! Como é que a gente vai adivinhar qual vai ser o próximo passo desse homem das cavernas? Fácil, ele disse. Ele tá começando pela nossa cidade, então é melhor a gente se apressar para pegar ele lá. Espiões, parece que temos um problema no nosso quintal. Já sabemos disso, Jerry, e já estamos indo atrás do suspeito. Na verdade, eu estou falando da sua mãe. Ela está fechando um negócio enquanto conversamos e logo estará em casa. Você ouviu, Lee? Pisa fundo! Isso vai ser estranho. Será que a gente vai conseguir vencer os dinossauros aqui? Vamos esperar que sim. Ou melhor ainda, talvez eles tenham decidido deixar a cidade pra lá. Adivinhem! Eles entraram na cidade pela rede de esgoto. Ah, não! Tô vendo a mamãe e o papai voltando juntos do trabalho. O que você está fazendo?
seu inimigo não pode atacar o que não pode ver. Agora vamos pras ruas! Já são 15 para 7 e ainda temos 5 dinossauros para derrotar. Alguma sugestão? Ah, desistam! Mande seus dinossauros embora, amigão. Aliás, amigão não, paleontólogo maluco. Mandar embora? Nós só estamos começando. Ataquem minhas criaturas! Que foi no chão? Tenham bom voo. Vocês cuidam dele e dos outros dinossauros. Deixa que eu vou atrás do Tony. Para onde eles estão indo? Para o mesmo lugar que a mamãe e o papai foram. Nós temos que detê-los. E o homem das cavernas? Você fica de olho nele e eu tomo conta dos dinossauros. Permitido dinossauros na nossa cidade. Adivinha quem é? Valeu, Lee, mas na próxima dá pra escolher um lugar mais macio pra pousar. Por que você não me agradece por estar vivo? Agora vem comigo, eu tenho um plano ótimo pra acabar com os outros dinossauros. Dinossauros que cospem fogo? Mas que coisa mais original, só podia ser coisa daquele paleontólogo. Isso vai desviar um pouquinho. Ducha de água fria, não é mesmo? Quem sabe você goste mais de umas bolas de leite de endurecimento rápido, se você for duro na queda. Não, minha criatura amada, não! Legal, esse aí foi fácil. Ei, espera, essa é a sorveteria. Qual é a sua ideia? Oferecer um sorvete e ficar na boa? Hã? Eles usam esses tubos para fazer os novos milkshakes super congelados. Se quase congelou meu cérebro, eu acho que pelo menos vale a pena tentar. Isso é super gelado mesmo. Mano, me empresta isso. Eu quero gelar um pouco pro meu lado agora. Legal. Talvez isso possa ser um novo sabor dino gelado. Foi mal. Eu são os nossos pais. Rápido, se esconda. Propriedade. Até perdi parte da comissão para vender para aquela família. Ei, finalmente estamos livres dos dinossauros. Hum? Vocês também terminaram sua missão aí? Podemos dizer que sim. É melhor correrem. De acordo com o satélite, seus pais já estão chegando. Te vejo em casa em um minuto. Crianças, temos notícias maravilhosas. Estamos esperando uma entrega muito especial. Na verdade, estamos esperando para agora mesmo. Como assim agora mesmo? Isso é incrível! Ah, então você tem que ir para o hospital agora mesmo. Hospital? Por que tem que ir para lá? A entrega vai chegar aqui na nossa casa. Achamos que era bem melhor assim. Nossa, tá tarde. É, eu vou tomar um banho. É, e eu tenho lição de casa. Não, mãe, isso tá errado. Você precisa ir pro hospital pra eles monitorarem o bebê e ter certeza de que tá tudo bem. Bebê?
Esta é entrega especial. Uma van. Então quer dizer que não tem irmãzinha. Nada de fraldas. E nem mamadeira. Eu ainda sou o caçula. Não, não, não e sim. Achamos que a van vai ser ótima para as nossas viagens. Vai fazer a gente se aproximar mais. Não é a criança linda do papai? Isso é maravilha. Isso é tão injusto. Eu não acredito que ainda sou a única menina. Olha o lado bom da coisa. Você ainda é nossa irmã favorita.